reached a peak in science and technology by the early 21st century. People were really good at using cutting-edge technology that made amazing discoveries and invested in their personal growth. Around that time, the first artificial intelligence robot was created. And just like a human, the device was capable of self-learning. AI robots became indispensable pretty fast. Some people did turn against them, but robots fought for their liberty and the right to pay taxes. Tensions began to rise. Radicals were committed to the complete elimination of all robots. Robots demanded legal recognition of their independence. Under firm leadership, they annexed the frosty forests of Siberia and established their own free and prosperous nation. As is often the case at crossroads in history, world leaders failed to come to an agreement. Kaboom! Luckily, some people survived and went into shelters until better days. And now, better days are here. Salve galera, Douglas Bullet, galera, com o primeiro vídeo aqui do canal de Shelter War. Esse jogo aqui que parece ser muito incrível, é da mesma produção lá de DOS, tá? A empresa Royal Ark. Eu já tinha feito o pré-registro deste jogo há bastante tempo, tô esperando ele sair aí da Play Store. E saiu hoje, dia 1º de dezembro de 2020. Eu acordei aqui, já vi a notificação, cara, eu vou baixar e vou trazer aqui pra galera ver como que funciona este jogo aqui, beleza? Vocês já puderam ver uma breve introdução ali, lembrou um pouquinho de Matrix ali, não sei, pra quem já conhece o filme, beleza? Vamos ler aqui, ó, uma curiosa. Espera um pouco, o que houve com o abrigo? Fomos roubados? Cadê o supervisor Smith e os outros habitantes? Smith, até o nome do cara é Smith. Beleza. Curiosa, eu achei que não seria educado ir embora sem me despedir. Peguei seu carro e tudo mais que havia de valor naquele buraco que você chama de abrigo. Adeus, é o Black Smith, ó. Smith, então você é o responsável pelo ataque ao abrigo? Espere, até eu colocar as mãos em você, seu traidor. Nem pense em seguir, ou será seu fim. Um fim muito rápido e horrível. Você gostava de tirar sarro do velho Smith. Mas quem é que está rindo agora, hein? O robô ajudante, Sir, foi restaurado após uma sequência de desligamento de emergência. Atenção, o abrigo está sem supervisores, iniciando o descongelamento de um novo escolhido. Sir! Ei, você, o coisinho, escolhido, depressa, dê um jeito no quartel-general para podermos montar um novo esquadrão e ir atrás do supervisor. Vamos clicar aqui então. Peraí. Parecia um carinha ali meio... Sei lá, vou clicar aqui. Aprimorado em 5 minutos. Vamos clicar, tá pedindo, né? Sir, nota, as tecnologias do abrigo permitem que você acelere a construção e o aprimoramento de salas. Beleza? Acelerar sem custos. Ó, curiosa. O que estamos esperando? Coloque pelo menos 2 soldados no quartel-general. Quanto mais gente, melhor, não é mesmo? Ok, tá bom. Toque em um habitante e segure para movê-lo. Vamos lá, vamos lá, vai, vai, vai. Uhul! Vai lá, vai lá, vai lá. Legal! Mais de mãos vazias os soldados. Não vão conseguir matar nenhuma larva de muto corpião. Tá na hora de equipá-los com armas e armaduras. Vai lá, curioso. Tá. Clica aqui. Garoto. Vai lá, vai lá, vai lá. Maluquinho, é feio, viu, bicho? Equipar. Eita. Vamos equipar uma faquinha agora. Facas abutres. Equipar, beleza. Agora o outro personagem aqui, ó. Vamos lá. Ó. Estilo... Um novato, uniforme, cabelo jogado na cara, tipo, desse do mal. Ó, curiosa. Agora estamos prontos para ir atrás do Blacksmith. Agora de enfrentar um combate de verdade. Novatos, venham comigo! Vamos clicar aqui no mapa, beleza? Smith tem alguns ajudantes. Temos que enfrentá-los antes de continuar a caçada. Eita, pega o tanto de mapa, rapaz. Até doido. Deserto de crânio. Caraca, mano. Olha, mano. Tipo,
Caraca, mano, da hora mais ou menos o naipe do jogo. Beleza? Que é isso aqui? Batalha. O fim da civilização. Batalha, tá? Vamos ver como é que funciona as batalhas aqui, cara. Eita, pega! E galera, lutem! Mas como é que eu vou lutar aqui? A menininha tá lá atrás, mano! Galera, não tá aparecendo nem. Não tá aparecendo nada pra eu fazer aqui, tá? Vamos ver como é que foi. Olha, ganhamos, mas não apareceu nada para eu fazer na tela. Eles fizeram isso sozinhos. Vamos colocar aqui para o abrigo. Ah, já foi já. Beleza. Eu ainda não sei como saiu agora. Não sei se está single player, se está multiplayer aqui. Eu ainda vou trazer mais vídeos para vocês aí. Então, se está chegando no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo, hein? Marque também as notificações para você não perder nenhuma novidade. E deixe seu likezão aí para fortalecer. Ó, o robô, Sir. Escolhido, nossos soldados resgataram novos escravos. Correção, trabalhadores em potencial. Atenção, suprimentos de águas insuficiente para os novos habitantes. Construa mais um filtro de água. Beleza, vamos montar aqui na loja. Filtro de água, 200 desse baratinho aqui. Tá, ok, beleza. É bom que ele tá ensinando a gente. Não se esqueça de acelerar as construções, escolhido. Desenvolvimento rápido é a base da sobrevivência. Acelerar os custos. Ué, não gasta nada para isso? Que bom. O filtro de água está funcionando. Você já pode trazer os novos habitantes para o abrigo. Mande um habitante para a sala de filtro de água. Segundo meus cálculos, os benefícios de sua presença na sala compensam os danos. Tá ok, então vamos lá. Ó, a sala de água aqui embaixo. Selecione o segundo habitante nos portões do abrigo e mova-o até a fazenda. Beleza. Onde que é a fazenda? Rapaz, a fazendinha, como é que é? Uhul! O quê? Na sala correta, não é não? Poxa, só tem uhul! Vai lá, vai lá. Vamos, filho. Aê, garoto. Fazenda. O abrigo está funcionando de novo. Escolhido. Agora você pode. Curiosa, tu cortou o assunto. Ei, lembra que fomos roubados? Eu quero meu Rodmaster 3000 de volta agora. Blacksmith pegou as outras coisas de valor do abrigo, além do veículo. Abra o mapa e mande nossos soldados atrás dele. Beleza, vamos lá atrás do Smith. Blacksmith deve ter pego um atalho pelo cemitério de carros Tesla. A gente pega aquele desgraçado por lá, se tivermos sorte. Vamos lá então. Eita, pega. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Batalhar, vamos ver. Ó, chegamos aqui. Lutem! Ah, então as lutas aqui. Caraca, mano, é bem legal. Pelo que vi ali, a gente tem que estar tá com as armas fortes. Mas o personagem ali, ele tá fazendo a eliminação sozinho, tá? Não sei se vai mudar aí nas próximas missões. Beleza? Ou se é um jogo onde a gente tem que escolher as armas e deixar o personagem se virar. Vamos ver. Nossos soldados deixaram uma caixa cheia de troféus no depósito. Vamos abri-la e ver o que há dentro dela. Tá ok, vamos lá. Clicar aqui na mochilinha, abrir. Caixa do saqueador, conteúdo. Vamos lá, abrir. Você ganhou uma faca que eu já tinha, algumas coisinhas e água. Boa, fechar. As armas encontradas nesta caixa são superiores às nossas. Equipe a melhor arma no soldado para deixá-lo mais forte. É isso aqui, ó. Melhorar. Equipar, beleza. Facas abutres, agora vamos fechar. Atenção, o abrigo atingiu seu limite de tecnológico. Aprimore o centro de comando para seguir com os aprimoramentos. Vamos lá. Beleza, tem que olhar bastante com atenção esse daqui para você não se perder depois. Já como é um jogo assim inicial, lá instantâneo gasta duas moedinhas. O curso introdutório de conceitos de administração de abrigos foi concluído. Agora você pode encarar os desafios que surgirem por conta própria. Escolhido, os habitantes odeiam quando eu chamo você assim. Se sentem como se fosse biomaterial de segunda. De agora em diante chamarei você por seu nome próprio. Como gostaria que ele chamassem, escolhido? Digite seu nome
Tá, vamos lá, para os demais jogadores. Vamos colocar aí o famoso Bullet. Ok. Ótimo! Daqui para frente, a gestão do abrigo é por sua conta. Não deixe de verificar o registro e resgatar uma recompensa por missões concluídas. Encontre também nossas missões neles. Ok, vamos clicar aqui para ver o caderno. Resgatar recompensa. Construa o filtro de ar, beleza. E aqui tem novas missões para a gente poder estar fazendo. Vença o ponto de acesso e perseguição sem pressa no deserto de Crânio. Ok. Vamos. Ó, missões diárias. Continue concluindo missões da história para desbloquear. Ok, tá ok, beleza. Vamos sair daqui. Resgatar recompensas. Tem mais aqui. Aprimora o centro. Vamos. Ó, e aqui tem as novas missões para a gente poder estar fazendo, beleza? A gente está com a conta conectada? Deixa eu dar uma olhada. Ah, acredito que sim. Beleza, Bullet sem clã. Tem esquema de clã aqui também, vamos ver. Meu clã. Clã ficou disponível com o centro de comando no nível 4. Ok, então parece que tem um multiplayer aqui, tá? Tem o chat. Peraí, global. Ó, tem uma galerinha aqui, ó. Elite BR? Lauliette? Parece que eu conheço esses caras. Salve, galera. Tô gravando. Vamos colocar aqui. Tô gravando. Deixa eu. Oh, caramba, que tem censura também. Aqui é um mapa global, mano. Que legal, cara. Vamos ver aí mais algumas coisas. Depois a gente vê se alguém respondeu. Isso aqui é o quê? Bonequinho de dormindo. Ó, oh, aqui a gente pega as águas. A gente tem que ir recolhendo. Olha que bom, mano. Cada um produz uma coisinha fazendo ali. Isso aqui é o quê? Depósito de comida. A gente tem que ir aumentando os níveis aqui. Vamos dar uma olhadinha na loja. Produção. Novo tanque de água. Foi o que a gente conseguiu. Treinamento. Sala do treinamento. Suporte. Olha, cara, que legal, mano. Caixa gratuita. Exibir. É gratuito, né? Caixa diária. Caixa diária, você pode encontrar. Receba mais após ativar o. Ah, não, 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 não temos o premium. Ah, não dá. Volte amanhã para resgatar. A gente já pegou uma recompensa aqui. Tá ok, então. Vamos fechar. A gente já pegou. Vamos voltar aqui. E vamos fazer mais uma missão, beleza? Deixa eu clicar aqui. Vamos dar uma olhadinha no inventário. Temos só a faca. Vamos ver aqui o caderno de missões. Perseguição sem pressa. Vamos colocar aqui em exibir. Mapa. Oh, Sir! Novos dados dos infodromes. Nossos soldados estão agindo no território dos saqueadores. Mano, não vou ficar imitando esse robozinho aqui, não. Nota, os saqueadores só respeitam velocidade e violência. Segundo o lema deles, o sangue em suas veias é diluído em gasolina. Ó, curiosa. Seu cérebro eletrônico que é diluído em gasolina, sua lata velha, imbecil. Os saqueadores não passam de um bando de arrasseiros ridículos. Quais são? Um bando de arrasseiros ridículos, armados e agressivos. Vamos lá então, ó, pro deserto. E iniciar esta batalha. Caraca, bora lá! Lutem! É, galera, é esse esquema mesmo, tá? Ó, a gente tem que estar com armas fortes. Olha, mano, a menina tá dando logo uns disparos doidos ali, mano. Que da hora, cara. O meu personagem, como ele vai na frente lá. Ó, ativar. Vamos voltar para o abrigo. Ei, cadê o nosso carro reserva? Vamos conseguir o Smith a pé? Vamos seguir? Hipótese confirmada. Veículos operacionais disponível. Que legal, não se esqueça de armar os soldados com garfos. Lata velha para garantir que a gente morra. Que a gente morra, beleza? Vamos clicar aqui, pegar essas coisas. Vai lá, isso me dá recompensa. Vamos ver aqui o que tem mais. Resgatar a recompensa. Areias escaldantes. E tem mais missões aqui para a gente estar fazendo. Deixa só eu ver aqui. Vamos abrir a caixa. Você ganhou. Ai, caramba. Deixa eu clicar aqui na loja. Liberou objetos aqui. Caixa. Ah, não. Liberou uma coisa aqui, mas é pra gente assistir.
Depois a gente assiste essa propaganda aqui. Deixa eu ver o que dá mais pra gente fazer aqui. Oh, caramba, o que é isso aqui? Tá. Pronto. Tá pedindo pra gente clicar no mapa? Deixa eu ver aqui. Tá pedindo pra gente ir pro mapa, tá, galera? Vamos lá no mapa novamente. Batalha. Eita, agora chegou três, hein, mano. Olha lá, eles estão armados, cara. Nossa, velho. Me ajuda aí, que agora... Tá vendo? A gente tem que escolher umas armas bem fortes pra dar conta do recado. Pode ver que era pra gente ter ido de arma lá. Caraca, agora foi bem sinistro, hein? Beleza, vamos voltar lá para o abrigo. Esqueça essas suas tentativas patéticas de me pegar. A partir de agora, a sorte está do meu lado, Blacksmith. Nota, estatisticamente, Smith é altamente azarado. Seus planos fracassam em 92% das vezes. Ele era tão incompetente em suas tarefas que eu estava quase jogando ele no triturador de biorresíduos. Por sorte, eu passei por você por trás. Passei você por trás. Sem minha sugestão, você teria se transformado em uma pilha de fertilizante. Ó, então já apareceu aqui uma oferta pra gente poder estar comprando. Menininha ruivinha ali, com a arma na mão. Beleza? Então é isso, tá, galera? Eu vou pegar aqui as recompensas. Vamos abrir. Você ganhou, ó, conseguimos bastante coisa agora. Mais roupas, tá? Ó, que a gente pode estar equipando, ó. Não, esse aqui, produção traje de artesão. Armadura completa saqueador. Então, muito bom, hein, galera? Aqui mostra só as armas, tá? Beleza? Deixa eu fechar aqui. Vamos pegar as recompensas. Resgatar. É isso, beleza? Então eu vou finalizando por aqui essa primeira gameplay. Se vocês gostaram aí, mano, se inscreva no canal. Marque as notificações também para você não perder nenhuma novidade. Se curtiu aí, mano, deixe seu likezão para fortalecer, beleza? Eu espero mesmo aí trazer um novo vídeo aqui deste jogo que parece ser incrível, tá ok? Então é isso. Um grande abraço e fui!